E agora, José? A festa acabou, a luz apagou, o povo sumiu, a noite esfriou. E agora, José? E agora você? Você que é sem nome, que zomba dos outros, você que faz versos, que ama, protesta. E agora, José? Tem que comprar comida, coisas de limpeza, pagar o telefone, a luz. A grana tá curta. Como será que ela está? Tenho que arrumar a casa quando chegar. Preciso descansar ainda. Organizei os livros, fotografias, filmes. O que fazer hoje? Por que ela tá assim? Estranha. Thank you.
Faculdade, trabalho, estudar. Ah, o brinco. Se tudo apenas um sonho, e se fosse só eu, a realidade? Fazer o quê? Ir pra lá, vir pra cá. Mestrado, doutorado, procurar.
E agora, José? Sua doce palavra, seu instante de febre, sua gula e jejum, sua biblioteca, sua lavra de ouro, seu terno de vidro, sua incoerência, seu ódio. E agora? Sozinho no escuro, qual o bicho do mato, sem teogonia, sem parede nua, para se encostar, sem cavalo preto, que fuja a galope. Que marcha, José? José, para onde? Comprada? Comprada! Inferno! Nascer, crescer, estudar, amadurecer, trabalhar, comprar, comprar, repetir, questionar, respirar, sentir. Mais o quê? Existir. Para quê? Ir. Para onde?